Boa tarde aos vereadores, boa tarde às vereadoras, boa tarde ao povo de Chapadinha, ouvintes da Rádio Câmara. Havendo número legal de vereadores pedindo a proteção de Deus, declaramos aberta a nossa sessão desta quinta-feira. Quero dar as boas-vindas ao senhor Marcos Vinícius e à sua família que está aqui para que nós venhamos a conceder um título de cidadão chapadinhense. Seja bem-vindo a essa casa, à presença dos nossos vereadores e na presença do povo de Chapadinha. Peço à primeira secretária que verifique se há matéria no pequeno expediente. Boa tarde a todos, aos vereadores, às vereadoras, à galeria, à família do Dr. Marco Vinícius, que está aqui hoje nos prestigiando nessa sessão. A matéria, senhor presidente. A vereadora que subscreve, depois de ouvir o plenário, nos termos regimentais desta casa, indica a excelentíssima senhora prefeita Maria Dulcilene Pontes Cordeiro a criação do Programa Municipal de Auxílio e Reinserção Social de Moradores de Rua no município de Chapadinha e da Outras Providências. Indicação da vereadora Vânia Cristina. Requerimento de número 42/2024. A vereadora que subscreve, depois de ouvido o plenário e nos termos regimentais desta casa, requer que a excelentíssima senhora prefeita Maria Dulcilene Pontes Cordeiro determine ao setor competente a pavimentação asfáltica da Travessa Santo Antônio no bairro do Campo Velho. Justificativa: a pavimentação asfáltica irá trazer mais conforto aos moradores, além de melhorar o tráfego de veículos e de todos aqueles que transitam na referida via pública. Requerimento de autoria da vereadora Vânia Cristina. Lida, senhor presidente. Indicação, vereadora Vânia Cristina Lopes. A vereadora que subscreve, depois de ouvir o plenário nos termos regimentais desta casa, requer a excelentíssima senhora prefeita Maria Dulcilene Pontes Cordeiro que determine o setor competente a pavimentação asfáltica da Travessa Santo Antônio, bairro Campo Velho. Coloca em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. A vereadora que subscreve, depois de ouvir o plenário nos termos regimentais, indica a excelentíssima senhora prefeita Maria Dulcilene Cordeiro Pontes, ou Pontes Cordeiro, a criação do Programa Municipal de Auxílio e Reinserção Social de Moradores de Rua no município de Chapadinha e da Outras Providências. Coloca em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. Requerimento, vereadora Vânia Cristina. Passamos para os oradores inscritos no pequeno expediente. Vereadora Marinette, com a palavra por 5 minutos. Boa tarde a todos, a galeria, aos vereadores, senhor presidente, a todos que nos ouvem através do meio de comunicação, nosso cordial boa tarde. Senhor presidente, não poderia deixar de vir a essa tribuna hoje e agradecer a todos os meus colegas vereadores que votaram no meu projeto de lei, de iniciativa, indicação de aprovação de título de cidadão ao Dr. Marco Vinícius, que Deus nos concedeu a honra de trazer este grande homem e esta família a nos conhecer, uma amizade que veio assim, uma dádiva de Deus, e a gente só tem a agradecer. Então, neste dia de hoje, por um momento que Dr. Marco Vinícius já se encontra em Chapadinha e está aqui nos prestigiando, então a gente resolveu estar aqui hoje para dedicar este título de cidadão chapadinense a essa pessoa que sempre nos prestigia e tem também um trabalho prestado em nossa querida Chapadinha. E eu queria dizer aqui que
Na apresentação do título de Dr. Marco Vinícius, houve algumas reclamações porque a gente não leu toda a biografia para saber quem seria Dr. Marco Vinícius. Então, assim, muitos dos nossos colegas já conhecem, é filho de Chapadinha. Quem não conhece aí a Ana Gilda, o Elmano, que prestou, que é o companheiro aí da Ana Gilda, que também prestou serviço aí ao Banco do Brasil por muito tempo. E eu queria deixar esse espaço, assim, para a questão de se identificar, dizer quem é, quem não é, doutor Marco Vinícius, que ficaria para a sua apresentação. Então, eu queria, agradecer aos colegas, agradecer a Deus pela vida e por este momento, e dizer, doutor, que a sua presença hoje aqui nesta casa trouxe também a participar da nossa sessão, aquele que é o meu companheiro de luta, das horas, de todos os momentos, o Wilson, que se encontra também na galeria, que veio também nos prestigiar esse momento. Meu muito obrigado, senhor presidente. Vereadora Nildinha, com a palavra. 5 minutos. Boa tarde, senhor presidente, senhores vereadores, imprensa, galeria, nossos convidados de honra. Hoje aqui nessa casa me sinto muito feliz em poder vê-lo aqui, a dona Edna, uma senhora aí de 90 anos, é isso? Quase 90, é isso? E que me viu nascer e crescer, né, dona Edna? E para mim é uma honra muito grande poder vê-la, a senhora, aqui nessa casa hoje, tá? Seja bem-vinda, que é vó do doutor Marcos Vinícius, que hoje irá receber esse título de cidadão chapadinense. É uma honra muito grande para esta casa homenagear as pessoas que são merecidas a receber esse título. O Elmano ali, nossos vizinhos antigos, Ana Gil, que nós desde criança ali com suas irmãs aqui, sempre tivemos essa convivência na vizinhança e uma amizade muito grande que perdura até hoje. É um prazer muito grande em ter vocês conosco nessa tarde de hoje. Senhor presidente, e o que me traz aqui nesse pequeno expediente, além de parabenizar o nosso convidado, doutor Marcos Vinícius, a receber o seu título de cidadão chapadinense, também eu gostaria de continuar falando das ações da nossa prefeita Belezinha, vereador Alberto Carlos. Ontem, no final da tarde, estive com o secretário Pérez Galvão, visitando o bairro Vila Isamara, onde nós podemos presenciar já terraplenagem ali passando pelo bairro da Vila Isamara, onde era de difícil acesso a alguns moradores, ruas que há anos atrás reivindicavam pelos seus direitos de ter asfalto ali naquelas ruas, e hoje, através da gestão do governo da prefeita Belezinha, nós podemos aí alcançar esses avanços na cidade de Chapadinha. Pude conversar com alguns moradores, e na qual, vereadora Vânia, eu pude ver ali a alegria, a satisfação daqueles moradores por estar ali já recebendo a pavimentação asfáltica, e eu acredito que até sábado já o asfalto esteja passando ali naquela rua, onde aqueles moradores, anos e anos, vereador Alberto, tinha esse sonho, um sonho que para eles não era realidade. E hoje, eles dizeram assim, tinha que ter uma prefeita em Chapadinha, uma mulher de coragem, como a nossa prefeita Belezinha, para poder trazer a benfeitoria à cidade de Chapadinha. E falando nisso também, a Secretaria de Assistência Social já está em pleno vapor, aí com toda a mobília nova, recebendo já os seus beneficiários, as pessoas que precisam dos serviços da Secretaria de Assistência Social. Aí é mais uma ação, vereadora Vânia, transmitida aí através da nossa prefeita Belezinha, que tem tido esse olhar, esse carinho com a nossa cidade, com a cidade de Chapadinha. Então, parabenizo aos funcionários ali da Secretaria de Assistência Social, secretário Ezaquias Douglas e todos os usuários
dos serviços, que hoje ali funcionário tem garagens para colocar os seus transportes. As pessoas que ali vão são bem recebidas por toda uma equipe capacitada para receber esses usuários. Esse aqui é uma demonstração, Vinícius, dona Edna, a todos os familiares que aqui estão, que hoje nós fazemos parte de uma gestão comprometida, de uma gestão que tem interesse de ver o progresso da nossa cidade. Cidade essa que nós nascemos, crescemos e hoje aqui habitamos com esse prazer de ter uma prefeita com tamanha responsabilidade como nós temos a prefeita Belezinha e hoje acompanhada aí de nosso deputado Aloysio Santos, que não mede esforços em fazer o melhor pela nossa cidade. São essas minhas palavras, senhor presidente, no pequeno expediente. Agradecendo a participação da vereadora Nidinha, passamos para a ordem do dia. Peço à primeira secretária que faça a leitura da ata da sessão anterior. Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos também, os familiares aqui todos. Ata da 28ª sessão ordinária do 4º período legislativo da 22ª legislatura da Câmara Municipal de Chapadinha, Estado do Maranhão, aos 18 dias do mês de junho, às 16 horas do ano de 2024, reuniram-se os senhores vereadores para a 26ª sessão ordinária, sob a presidência do vereador Antônio Nascimento Fernandes, secretariado pelas vereadoras Marinete Ferreira e o vereador Antônio Gedeão Siqueira Neto. O senhor presidente, em nome do povo e pedindo a proteção de Deus, declarou aberta a sessão. Foram lidas as matérias apresentadas. O requerimento de número 038/2024, requerimento de número 039/2024, requerimento número 040/2024, requerimento número 41/2024. Não havendo mais matérias para o pequeno expediente, o senhor presidente passou para os oradores inscritos. A vereadora Vera disse que não é contra melhorias em bairros nenhum, que é a favor do asfalto na Vila Isamara, mas que é a favor que as coisas caminhem corretamente. Disse que é preciso um médico profissional de carreira na UPA para acompanhar médicos recém-formados. A vereadora Mônica falou da necessidade de minimizar acidentes de trânsito através de sinalizações e solicitou ajuda dos demais vereadores junto à administração pública do município. Disse que vai fiscalizar a aplicação do empréstimo adquirido pelo município. O vereador Nildo Santos falou das inaugurações do novo prédio da assistência social e da primeira creche de tempo integral do bairro Arial. Agradeceu e parabenizou a gestão municipal. Não havendo mais oradores, o senhor presidente passou para a ordem do dia. Vereadores presentes: Alberto Carlos Ferreira Júnior, Irenildo Portela Teles, Josenildo Garreto Carvalho, Mônica Pontes Carneiro, Ranildo Souza Santos, Raimundo Nonato Santana Carneiro Júnior, Vera Lúcia Melo Aguiar. Estavam ausentes Isalena Maria Alves de Carvalho Aguiar, Itamar Macedo, Lara Poliane Furtado Cunha, Matheus Silva Cavalcante, Vânia Cristina Lopes de Souza. A segunda secretária fez a leitura da ata da sessão anterior, que foi aprovada por unanimidade. Não havendo matérias, passou para o grande expediente. Não havendo matérias, passou para os oradores inscritos. A vereadora Vera disse que está investigando o porquê do nome Joaquim Pérez da Silva permanece em uma escola da zona rural. E todos os dados deles permanecem. Disse que as contas da Prefeitura Municipal do ano de 2021 foram reprovadas pelo Tribunal de Contas e que as contas da Câmara Municipal do mesmo ano estavam na iminência de serem reprovadas. Disse, no currículo da Vera, tem uma mulher trabalhadora, mas desonesta. Não, que fala com certeza, conhecimento e dignidade.
A vereadora Nildinha diz que esteve presente na inauguração das obras feitas pelo governo municipal. Citou o novo prédio da Secretaria de Assistência Social, que foi inaugurado. Agradeceu à família Sandoval pela devolução do imóvel para o município, onde foi feito o novo prédio. Elogiou a gestão municipal pelas obras que estão sendo feitas no município. A vereadora Mônica lamentou a nota de avaliação do SEAMA ao município de Chapadinha. Disse que obteve informações que as escolas que foram inauguradas são as que se têm os piores resultados de alfabetização, que as aulas são interrompidas quando há falta de merenda nas mesmas. Lamentou que o município menor que Chapadinha tenha se destacado e que Chapadinha perderá recursos pela nota que recebeu. Numa parte concedida à vereadora Vera, disse que a escola Almada Lima presenciou que não tem uma merenda adequada. O vereador Alberto, em relação ao nome Tio Pérez, disse que é a creche de tempo integral, que a relação ao nome Tio Pérez... Desculpa, gente. O vereador Alberto, em relação ao nome Tio Pérez, disse que é a creche de tempo integral, que atende 104 crianças durante 9 horas por dia. Disse que a prefeita Belezinha tem responsabilidade fiscal e, por isso, foi aprovado o projeto do empréstimo para investimento no município. Diz que lamenta vereadores virem à tribuna para mentir. Disse o processo número 3680/2022 é justamente o processo que está tramitando das prestações de contas do exercício de 2021, nem sequer foram avaliadas pelo Tribunal de Contas, que não sabe se é de má fé por parte deles, mas que é de má fé por parte de blogs que colocam no mundo virtual e dizem que a prefeita Belezinha tem contas reprovadas de 2021. Disse que a demanda que essa semana que está no mundo... Que esta semana que está no mundo virtual é apenas uma representação que o município recebeu, passível de multa, mas não é conta financeira em exercício de 2021. A vereadora Marinette disse que era justo trazer o nome Joaquim Pérez da Silva, o nome que foi substituído da Escola do Povoado São Joaquim e foi colocado na creche Tio Pérez. Disse que Chapadinha precisou viver 86 anos de emancipação política para ter a primeira creche de tempo integral, graças à gestão prefeita Belezinha. Vereadora Vera, pela liderança da oposição, perguntou o que adianta tanto conforto, cadeiras, escola nova com ar-condicionado e os alunos com um índice que faz vergonha. Que era com isso que a Secretaria de Educação tinha que se preocupar. Diz que é a favor que tenha reformas, que tenha escolas, mas que tenha o principal, que é a qualidade de ensino. Com a palavra, o senhor presidente, nas considerações finais, disse: a gente obedece o regimento criteriosamente, que não pode admitir que a educação seja feita dentro de um muquifo. Por não haver mais nada a tratar, declarou encerrada a sessão, da qual foi lavrada esta ata, que depois de lida e aprovada, será assinada pela mesa. Vereador Antônio Gedeão Siqueira Neto redigiu e Rafaela Cardoso Lima Oliveira transcreveu como secretária executiva da Câmara Municipal de Chapadinha. Plenário João Batista Barros, do Palácio Legislativo Almeida Carneiro, em 18 de junho de 2024. Lida, senhor presidente. Ata da 28ª sessão ordinária do 4º período legislativo do 22ª legislatura. Coloca em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Ata aprovada. Bom, senhores, passamos para as matérias da ordem do dia. E o primeiro projeto de lei é o projeto que dispõe sobre diretrizes orçamentárias para o ano de 2025.
O projeto passou pelas comissões, não sofreu nenhuma alteração. Eu coloco em discussão projeto de lei número 005/2024. Em votação, quem for a favor permaneça como se encontra. Projeto de lei na primeira votação aprovado. Projeto de lei que dispõe sobre denominação de rua localizada no bairro Vila Isamara e dá outras providências. Projeto de lei. Antônio Nascimento Fernandes. Projeto passou pelas comissões. Coloco em discussão e em votação. Quem for a favor permaneça como se encontra. Projeto de lei aprovado. Eu só vou reiterar aqui. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, nos suas atribuições legais, aprovou e a excelentíssima senhora prefeita sancionou a rua projetada 2, localizada no bairro Vila Vitória, passa a denominar a rua Galdino Freire da Costa. Quero com isso trazer a minha opinião e a opinião dos meus colegas, que nós possamos estar lembrando das pessoas que contribuíram com o nosso município nas ruas de nossa cidade. Então, projeto de lei aprovado. Projeto de lei que dispõe sobre a inclusão do movimento Maio Amarelo no calendário oficial de eventos do município de Chapadinha, Estado do Maranhão, visando a promoção de ações de conscientização para a prevenção de educação e violência no trânsito e da outras providências. O projeto passou pelas comissões, não sofreu nenhuma alteração. Projeto de lei de autoria, vereador Alberto Carlos Pereira Júnior, coloco em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Requerimento aprovado. Projeto de lei aprovado. Projeto de lei número 020/2024, que dispõe sobre a denominação de rua localizada no bairro Parque Universitário, bairro Boa Vista. O projeto passou pelas comissões, eu coloco em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Projeto de lei aprovado. Projeto de lei. A Câmara Municipal de Vereadores do município de Chapadinha, Estado do Maranhão, no uso de suas atribuições legais, aprovou, a excelentíssima senhora prefeita sancionou a seguinte lei. O posto de saúde localizado no povoado Riacho Grande, neste município, projeto de lei que concede título de cidadão chapadiense, todos os projetos de leis que trata sobre título de cidadão chapadiense, já passaram pelas comissões. Pois é. Projeto de lei, a Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, do Estado do Maranhão, no uso de suas atribuições legais, decreta, fica concedido o título de cidadão chapadiense à senhora Maria Deusdete Lima Cunha Rodrigues. Eu coloco em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Projeto de resolução aprovado. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, Estado do Maranhão, no uso de suas atribuições, decreta, fica concedido o título honorífico de cidadão chapadiense ao senhor Francisco Francidânio de Lima e senhora Joana Dark Vieira Diniz. Coloco o projeto em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Projeto aprovado. Irenildes Portela Teles e vereadora Vânia Cristina, em conjunto.
Projeto de lei que concede título cidadão chapadinense ao senhor Francisco de Assis de Carvalho de Lima. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, no uso de suas atribuições legais, decreta. Fica concedido o título honorífico de cidadão chapadinense à senhora, ao senhor Francisco de Assis de Carvalho de Lima. Coloco em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Projeto de resolução de autoria, vereadora Irene Nunes Portela e vereadora Vânia Cristina. Projeto aprovado. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, no uso de suas atribuições, decreta. Fica concedido o título de cidadão chapadiense ao senhor Leonardo Bruno Cunha e Silva. Este decreto legislativo entra em vigor a partir de sua publicação. Coloco em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Projeto aprovado. Vereador Irenildo Portela. Concede título cidadão chapadinense ao senhor João Ricardo Medeiros da Silva e da outras providências. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, Estado do Maranhão, no uso de suas atribuições legais, decreta. Fica concedido o título honorífico de cidadão chapadinense ao senhor João Ricardo Medeiros da Silva. Coloco em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Decreto aprovado. Autoria. Vereador Irenildes, e da outras providências, a Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, Estado do Maranhão, concede, no uso de suas atribuições legais, decreta, fica concedido o título honorífico de cidadão chapadinense ao senhor Josemar de Maranhãozinho. Autoria. Antônio Nascimento Fernandes, todos os vereadores. Irenildes Portela Teles. Autoria, Antônio Nascimento Fernandes. Cadê os outros? Isso aqui é de quem? Ah, tá. A Câmara Municipal de Vereadores do município de Chapadinha, no estado do Maranhão, no uso de suas atribuições legais, aprovou, e a excelentíssima senhora prefeita Maria Dulcilene Cordeiro sancionou a seguinte lei: o posto de saúde localizado no bairro Caterpilha fica denominado o nome do saudoso senhor Arlindo Rodrigues dos Santos. Coloco em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Projeto aprovado. Projeto de lei que institui o mês de maio. Projeto que institui o mês de maio como mês de prevenção ao abuso e à exploração sexual da criança e do adolescente, designado maio laranja e da outras providências. Eu mando para as comissões. Foi? Mas tem maio lá. Fica o mês de maio denominado Maio Laranja, a ser comemorado anualmente como o mês de prevenção ao abuso e à exploração sexual de criança e adolescente, que visa mobilizar todos os segmentos da sociedade chapadinense para as ações de prevenção e enfrentamento de abuso e exploração sexual da criança e do adolescente. Coloco em discussão e votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Projeto aprovado. Projeto que dispõe sobre a reserva de vagas de creches para crianças em idade compatível, filho de mulheres vítimas de violência doméstica do município de Chapadinha e da outras providências, eu coloco em discussão. E eu, para ajudar nessa discussão, quero parabenizar a vereadora Isalena Maria pela proposição. Eu acho que temos que entender, vereador Alberto,
do quão isso é necessário na nossa cidade. Nós temos, para ser construído, temos algumas creches, já funcionando. Acabamos de inaugurar uma creche maravilhosa, mas aí sim é uma situação importante para que nós venhamos a dar prioridade a essas mães. Acho que temos que, de alguma forma, procurar reparar o sofrimento, principalmente dessas pessoas. Coloco em votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Projeto aprovado. Projeto que institui a carteira de identificação de pessoas com transtornos de espectro autista no município de Chapadinha. Projeto de lei, vereador Raimundo Anaus Santana Carneiro Júnior. Coloco em discussão e em votação. Quem for a favor, permaneça como se encontra. Projeto aprovado. Bom, senhores. Ainda na ordem do dia, agradecer aos colegas, pela aprovação de todos os projetos e deixar a liberdade para quem queira fazer suas homenagens, às pessoas que reconheçam, que tenha, que seja merecedor. A Câmara estará sempre à disposição. Mecanismos que temos para poder estender os nossos cumprimentos, a familiares e a pessoas que residem em nossa cidade e são úteis. Projeto de lei que concede título de cidadão chapadinense ao senhor Marcos Vinícius de Oliveira e da Outras Providências. Projeto que já foi aprovado, de autoria da vereadora Marinete. A Câmara de Vereadores do município de Chapadinha, Estado do Maranhão, no uso de suas atribuições, decreta, ficou concedido ou fica concedido título honorífico de cidadão chapadiense ao senhor professor Marcos Vinícius de Oliveira Dado. Este decreto é legislativo, já entrou em vigor a partir de sua publicação, e vamos para a justificativa. Senhor Marcos Vinícius de Oliveira, natural de Brasília, Distrito Federal, nascido em 23/2/1983, filho da senhora Ana Gilda Viana de Oliveira, esposo da senhora Caliane Craveiro de Oliveira e pai do Benício Julião Craveiro de Oliveira. Já nos primeiros anos de vida, se estabeleceu na cidade de Chapadinha, Maranhão, sob a condução do seu avô materno, o saudoso senhor Raimundo Julião. Estudou todo o colegial na escola O Pequeno Príncipe, nos anos da década de 80 e 90. Nesse período, colaborou ativamente para a fundação e desenvolvimento da loja Vinícius Armarinho, atualmente sediada na rua Gustavo Barbosa, número 51A, Centro. Para seguir os estudos, foi morar em São Luís, Maranhão, onde cursou o ensino médio e superior, sem jamais cessar os laços em Chapadinha, onde mantém sólidas relações, tanto efetiva de amizade quanto de familiares e patrimoniais, entre outros. Na vida profissional, para além de cartorário, tabelião e registrador, atualmente é mestrando em Direito na Universidade Portucalense Infanto Dom Henrique, UPT, e professor universitário nas disciplinas de Direito de Família e Direito de Sucessões na Universidade Federal do Maranhão, UFMA, Campus Imperatriz. No período de 2012 a 2015, exerceu a advocacia privada e pública em centenas de demandas judiciais e ou extrajudiciários, em juízos primeira instância, até feitos do Supremo Tribunal Federal, tendo inclusive funcionado como defensor público dativo em diversas ações. Apenas
em diversas ações apenas, salientando-se a defesa em plenário de sessões de júri popular nas cidades de Humberto de Campo, Maranhão, Primeira Cruz e Chapadinha, Maranhão. No currículo reúne vários cursos de atividades conforme anexo. Plenário João Batista Barros, Plenário Legislativo Francisco Almeida Carneiro, é indicação vereadora Marinete. Quero convidar o senhor Marcos Vinícius, dizer da satisfação dessa cidade em lhe receber. Peço que use a tribuna, vou lhe dar aqui alguns minutos para que o senhor use a palavra, né? E traça aqui o seu perfil para que o povo de Chapadinha, que está nos ouvindo hoje através da Rádio Câmara, está nos assistindo pela TV Baixo Parnaíba, possa saber quem é o Marcos Vinícius. Sejam bem-vindos a você e a sua família. Muito obrigado pela presença e pelo estar em Chapadinha durante esse período. Com a palavra, por 10 minutos. Boa tarde a todos. Boa tarde, senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, o público que nos assiste aqui no átrio e nas redes de comunicação. É com grande alegria que hoje agradeço primeiramente a Deus por me dar a oportunidade de receber esse diploma que, sem dúvida alguma, ocupará um lugar de destaque na minha vida. Eu sou cristão, eu sou temente a Deus, fui batizado aqui na Igreja Matriz Nossa Senhora das Dores, ainda sob a direção do padre Cassimiro, amado. Sou neto da senhora Edna, que a vereadora Nildinha já referenciou. Sou filho da senhora Nagilda, que com muito orgulho e dedicação me criou. Sou enteado do senhor Elmano, que está ali na plateia também. Irmão, dos meus irmãos, tenho aqui com o Arthur, me representando. Sobrinho de uma família numerosa, mas tenho aqui a tia Aronilza, a tia Idalina, George. Primos, amigos, inclusive o seu Wilson, que veio nos brindar com a honra de comparecer. Vereador Júnior Carneiro, a vereadora Lara. E neste dia, vereador presidente Totti, eu fico muito feliz de fazer uma retrospectiva e ver que quando aqui cheguei, nem de longe, quando brincava na praça, quando ia para a escola ou quando vinha nos meus momentos de recreativos, eu imaginei vir a essa Casa do Povo hoje para receber essa honraria. A minha família é longa, meus amigos também, numerosos. Mas eu não sou chapadinha, não era chapadinhense, e me sentia um tanto quanto de canto. Hoje eu volto e venho receber esse título, que, como dito, vai ocupar um lugar especial na minha vida. Eu, ao longo da vida, com apoio incondicional, com amor da minha família, dos amigos, eu consegui reunir alguns títulos, algumas especializações, graduações. Mas Efésios 3:1 diz que há tempo para tudo, para o propósito de Deus aqui nessa terra. E Deus desenhou que hoje eu estaria recebendo esse título. Eu sou professor, mas sou também aluno. E enquanto aluno, para encerrar a fala de agradecimento, eu vou recitar, se conseguir aqui, diante da emoção, um poema de um poeta que eu admiro muito, nordestino, Braulio Bessa, que diz assim: sendo eu um aprendiz, a vida me ensinou que besta é quem vive triste, lembrando do que faltou, magoando a cicatriz e esquece de ser feliz por tudo que conquistou. Afinal, nem toda lágrima é dor, nem toda graça é sorriso, nem toda curva da vida tem uma placa de aviso. E nem sempre o que você perde é de fato um prejuízo. O meu ou o seu caminho não são muito diferentes. Tem espinho, pedra, buraco, para modo de atrasar a gente. Mas não desanime por nada,
pois até uma topada empurra você para frente. Tantas vezes parece que é o fim, mas no fundo é só um recomeço. Afinal, para poder levantar, é preciso sofrer algum tropeço. É a vida insistindo em nos cobrar uma conta difícil de pagar, que sempre por ter, quase sempre por ter um alto preço. Acredite no poder da palavra desistir. Tire o D e coloque um R, que você tem resistir. Uma pequena mudança, às vezes traz esperança e faz a gente seguir. Continue sendo forte, tenha fé no Criador, fé também em você mesmo, não tenha medo da dor. Siga em frente a caminhada e saiba que a cruz mais pesada o Filho de Deus carregou. Senhoras e senhores, o contexto em que a vereadora Marinette me ofereceu essa honraria, a iniciativa, e os senhores aprovaram, foi durante algumas das nossas longas reuniões tratando da regularização fundiária do bairro Recanto dos Pássaros e da Lina Mendes. Ali, em alguma oportunidade, eu atendi a ligação e aí atendi os clientes do cartório, eu sou cartorário, e ela falou, doutor, o senhor consegue atender e fazer? Eu digo, eu sim consigo, e fico feliz, porque eu aprendi o que é empatia. Eu me coloco no lugar do cidadão que vai receber aquele título, e eu sinto como se eu mesmo estivesse recebendo. Aí ela falou, que legal, doutor. Eu falei, inclusive, vereadora, eu não sou chapadinense, ficaria feliz em receber o título. E ali ela disse que iria tratar com os senhores, trazer o projeto, e os senhores me deram essa feliz homenagem. Eu guardarei. Este dia 20 de junho ficará marcado por muitos motivos, porque foi aqui que eu me criei, foi aqui que a gente construiu laços de toda a ordem, olho para todos os senhores e eu tenho alguma memória. E hoje, neste dia 20, de todos os diplomas, eu já tive mais de uma dezena, quase mais de 20 diplomas, entre mestrados, especializações, etc. E nenhum deles, a minha mãe, a minha avó, a minha família, meu filho, minha esposa e muitos amigos, eu tive a oportunidade de compartilhar o recebimento do título, do certificado, do diploma. Então, vereadora Marinette, minha eterna gratidão. Chapadinha, saiba que meus laços só se fortalecem, a gente tem várias relações aqui, não só de amizade, não só de feitos. Eu me comprometo em sempre servir. O vereador Totti uma vez conversou comigo sobre regularização fundiária rural. Muitos dos cursos, mais de uma dezena que eu fiz, foi sobre regularização, me coloco à disposição, tenho pronta disposição para ajudar e carrego chapadinha de maneira ainda mais forte no meu coração. Era isso, muito obrigado a todos.
Vamos dar continuidade aos nossos trabalhos. Passamos para o grande expediente. Há duas matérias em plenário para o pequeno, para o grande expediente. Projeto de resolução que institui o município de Chapadinha, estado do Maranhão, Dia Municipal da Família nas escolas municipais privadas. Projeto, vereadora Mônica. Projeto de resolução que concede título cidadão ao senhor Sérgio Souza Barbosa e da outras providências. Mando para as comissões. Passamos para os oradores inscritos. Vereadora Mônica, com a palavra, 15 minutos. Essa oportunidade também eu tenho o prazer de cumprimentar a todos com boa tarde, os colegas vereadores, a quem está aqui na casa nos acompanhando de forma presencial, quem está em casa nos acompanhando através da TV Web, Rádio Câmara, nos seus locais de trabalho. O nosso boa tarde, a nossa gratidão a Deus por mais essa oportunidade de estarmos aqui juntos para discutirmos pautas voltadas para a população de Chapadinha. Nessa oportunidade, até mesmo aprofundando mais a nossa busca com relação à educação de Chapadinha, os resultados, após a nossa fala aqui, nós tivemos até mais acesso aí, onde a primeira informação que eu trouxe, que segundo o sistema aí de avaliação do Maranhão, na primeira nota, nós tínhamos saído aí em 12º lugar, né? E a segunda informação, nesses percentuais, por nível de influência leitora, eu tive acesso a outra informação, porque são feitas duas avaliações durante esse período letivo, o primeiro de 2024. E nessa outra avaliação, o município de Chapadinha, é lamentável até nós falarmos isso aqui, mas tem sido o nosso assunto diário de falarmos a respeito da educação, tendo em vista, né, hoje o recurso que adentra as contas da educação no município de Chapadinha. E nessa outra avaliação, o município de Chapadinha ficou em 14º lugar. Estou aqui com as planilhas, onde nós fizemos a busca, inclusive nós ficamos em último lugar, que foi essa outra avaliação que nós buscamos, que foi feita da segunda que eu havia falado. Então, eu trago aqui que nós ficamos até mesmo abaixo de Mata Roma. E é lamentável nós falarmos sobre esse índice, tendo em vista hoje o que nós vimos no município de Chapadinha, essa grande zoada que é feita aí do governo relacionado à educação. Não canso de dizer que são obras para que a prefeita Belezinha ela venha se auto-beneficiar com esse recurso, porque investimento na qualificação do ensino, isso não existe. A prova que nós temos é que em 2023 e 2022, nós não tivemos aí a jornada pedagógica. E quanto tempo nós estamos cobrando a qualificação aí, o investimento para os professores? Para todo o corpo docente. Quantas vezes nós estamos cobrando? E agora, de repente, ao invés de se fazer no início do ano, vão fazer no meio do ano. Não se sabe qual o interesse, vereadora Isalena,
de se fazer uma jornada pedagógica no meio do ano. Porque se faz um planejamento pedagógico no início do ano para todo o ano letivo, com todas as estratégias para que o professor adentre em sala de aula e venha ter a metodologia vinda da CEMED para ser implantada nas escolas. Infelizmente, Chapadinha, hoje não é essa a realidade do que acontece. É por isso que nós estamos com esses índices aqui, em que Chapadinha está em último lugar. E é vergonhoso isso. É vergonhoso, senhores vereadores. Até inclusive para nós. Por que que eu falo que é vergonhoso para nós? Porque nós aprovamos um recurso que cabe a nós mesmo fiscalizarmos se está tendo a aula devida para esses alunos ou eles estão sendo aí interrompidos na metade da manhã. Enquanto eu falava aqui na última sessão, que é a característica principal desse governo, do governo da prefeita Belezinha, é querer desmoralizar a parlamentar. Porque se ela desmoraliza uma parlamentar, vereadora Mônica, ela desmoraliza o restante. Porque o meu papel é o semelhante dos 14. Todos nós temos a mesma função nesse parlamento. Se nem todos fazem, eu não posso responder pelos que não fazem. Eu respondo pelo aquilo que eu trago aqui. Pegaram a nossa imagem, prefeita Belezinha com certeza deve ter determinado aí, e jogaram nos grupos de WhatsApp, querendo ridicularizar e desmoralizar a nossa fala, quando eu falei a respeito da merenda escolar. Fizeram um vídeo aí, dizendo que era fake news, o que eu disse. Eu peguei esse mesmo vídeo, e elaboramos, no final da minha fala, o que foi dito por crianças na porta de escola. Tamanha 9:30 da manhã, eu perguntei, por que que vocês estão saindo da escola 9:30 da manhã? Porque não tem lanche, tia. Foi isso que foi dito. Em algum momento, essa criança está mentindo? Eu falei a história da banana, que está sendo dividida uma banana para duas crianças, e hoje pela manhã, novamente, na escola Nossa Senhora Aparecida, as crianças tiveram de merenda escolar um pedaço de melancia. É isso que está acontecendo na rede pública municipal. E enquanto isso, nós aprovamos aqui um orçamento de mais de 170 milhões somente para a educação, de 372 milhões só para a educação, é 172 milhões. E isso é lamentável, vereador Itamar. Isso é lamentável. Por que será que está acontecendo esse baixo índice aqui na educação de Chapadinha? Está aqui. Está aqui. Não são falas, vereadores, levianas, não. Não são falas inventadas, não. É provado. Está aqui o resultado e eu posso disponibilizar esse link para quem quiser. Qualquer cidadão chapadinense pode ir acessar e ver a nota que nós chegamos, aonde nós estamos, e pegar uma fala de uma parlamentar e dizer que é fake news. Fake news é o que vocês estão fazendo, porque é uma estrutura aí para a prefeita Belezinha vender o material da loja dela, da Júnior Construções, e em contrapartida, ela não investe na qualidade de ensino. Vão fazer uma semana pedagógica agora em julho, para pelo menos, nos palanques eleitorais aí, eles abrirem a boca e dizer que investiram na qualificação de ensino. E isso não é o que está provado através desses resultados. E eu só lamento, e lamento mais ainda, uma fala aqui em defesa do governo, com o resultado que saiu da desaprovação das contas de Dona Belezinha
no Tribunal de Contas do Estado. Pegaram aí esse link que foi disponibilizado e simplesmente subiram aqui e vieram dizer que a história é mentirosa. E não é. A história é verdadeira. Foi desaprovado, sim. As contas foram reprovadas. E está sendo aí, ainda vai sair mais resultados ainda, eu tenho certeza. E essas palavras aqui para defender um desgoverno como esse, vão vir à tona. Eu tenho certeza, Chapadinha. E quando nós trazemos aqui a verdade, nós não tememos. Nós trazemos o que está disponibilizado. Foi assim que aconteceu antes do estouro aí do escândalo da Covid-19, do pós-Covid-19. Quando nós falávamos aqui que fraudes estavam sendo feitas aí no sistema DataSUS. Quantas vezes eu vim aqui e vereadores para defender a base do governo subiram aqui e nos chamaram de quê? De mentirosas. Então, cuidado, Chapadinha. É com quem está subindo aqui que envergonhou o nosso município, que chega aqui e quer pousar de uma fala que não é verdadeira. E é provado, porque foi matéria no Fantástico, o município de Chapadinha, como município fraudulento. Foi agora recente também o caso da educação de jovens e adultos. E é provado, o município de Chapadinha está sim nessa investigação. E querem aqui tapar o sol com a peneira. É isso que querem dizer. Querem pegar as falas daquilo que nós estamos cobrando vocês, porque nós temos responsabilidade de trazer as demandas aqui, é da população. E dizer que desde a gestão do seu Isaías, quanto tempo tem estradas que não foram feitas? Quer dizer que eu vou responsabilizar a omissão daquilo que não foi feito aos vereadores da gestão passada? Não, não, senhores. Cabe a mim, que fui votada por você, cidadão chapadinense, para estar aqui representando e cobrar agora. Essa fala é a fala mais enganadora de quem não quer cumprir o seu papel em querer justificar o seu erro hoje, de não querer cobrar o que é devido para a população de Chapadinha, jogando em gestões anteriores. Vamos fazer o nosso papel, vamos fazer o nosso trabalho. Quando nós estamos aqui cobrando e mostrando os índices, eu mostrei na última sessão, falei, inclusive, do sistema de avaliação que é feito internamente aqui. Ninguém me deu uma resposta. Uma resposta. Ninguém tocou no assunto e está aqui, na planilha disponibilizado. Ninguém trouxe um assunto voltado para essa situação que cabe a esse parlamento discutir aquilo que está faltando. A merenda escolar está faltando nas escolas e nós estamos provando isso. Os alunos estão sendo interrompidos aí de ter a sua aula de forma integral, de forma normal. E não se justifica dados como esse, senhor presidente. Nós tendo hoje o complemento que as crianças têm no ensino integral. Que é assim que está aí dizendo que é um ensino integral, que não é. Integral é o dia todo. Tem aula de manhã, tem parte da tarde que tem o reforço. Então, senhor presidente, não se justifica esses números. Nós queremos respostas é quanto a isso. O vereador Alberto disse aqui que eu estava equivocada com relação à mudança de alunos de creche. Eu toquei creche. Para a nova creche que vai funcionar aí a partir de agosto, eu acho, julho, eu não sei muito bem. O vereador Alberto pode nos corrigir quando vir aqui. O vereador Alberto disse que eu estava equivocada. Eu posso estar até equivocada quanto à questão de mudança de alunos de creche para essa nova creche de tempo integral. Posso estar até equivocada.
Mas eu não quis dizer aqui, vereador Alberto, que seria um atrapalho para a educação, não. Eu quis dizer que, na lógica, as crianças da pré-escola Luiz Rocha Júnior seria um benefício para elas mesmo serem mudadas para uma escola de tempo integral. Eu não quis dizer que isso iria atrapalhar, não. Eu disse aqui que de 100 crianças, nós poderíamos ter até mais do que 100 crianças. Até porque nós temos aí um grande número de crianças no Areal e até em outros bairros mais próximos, que poderiam ser alcançadas através da creche. A nossa contribuição aqui é justamente essa. E eu frisei aqui que em 2019, quando o ex-prefeito Magno, até inclusive a vereadora Vânia, na oportunidade secretária de Educação, lembram perfeitamente que foi inaugurada uma creche nesse mesmo porte, em 2019, e lá foram 300 crianças. O que eu quis dizer é que se pode ampliar, se pode melhorar para as nossas crianças. Quando nós trazemos dados como esse, aqui, o que nós queremos cobrar da gestão é a qualidade no ensino para essas crianças, que muitas delas chegam na escola, nem tomaram café em casa, e chegam para ter um lanche na escola. E quando não se tem, que elas são retornadas para casa, isso é perda para elas, isso é perda para o nosso ensino. E é isso que nós estamos cobrando aqui. Não queiram inverter o papel, que a população de Chapadinha sabe bem qual é o nosso papel de fiscalizar e de cobrar o executivo. E eu não me cansarei de subir a essa tribuna, de cabeça erguida, estarei preparada para os contra-ataques que serão feitos contra a minha pessoa, porque eu sei que maior é a nossa missão. E meu muito obrigada. Vereador Júnior, com a palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, galeria hoje, um público bom, imprensa, funcionário dessa casa, meu cordial boa tarde. A imprensa que me ouve, senhor presidente, gostaria de justificar a minha ausência. Eu estava enfermo e eu devo vir justificar a sociedade chapadinense que me colocou aqui nessa casa. Então, fiquei afastado por 10 dias, que eu me encontrava enfermo, com alguns problemas de saúde. Graças a Deus, senhores vereadores, eu estou bem melhor, bem recuperado. Não estou 100%, mas iremos retornar aqui para essa casa com muita força. E, senhor presidente, eu gostaria de lhe agradecer, porque eu retornando hoje, vereador Alberto, e hoje nós aprovamos um projeto que vai ajudar muito, muito, muito a Associação de Pais e Amigos dos Autistas de Chapadinha, a AMAC. Então, nosso papel hoje é fiscalizar, cobrar e elaborar leis, e isso o vereador Júnior Carneiro vem fazendo muito honradamente. Então, esse projeto aqui, que foi aprovado, e queria agradecer a todos os vereadores que votaram a favor, e tenho certeza que a prefeita irá sancionar, institui a carteira de identificação de pessoas com transtorno de espectro autista no município de Chapadinha. Vai ser a carteira municipal que os autistas terão direito. E, senhor presidente, eu, até como produtor de eventos, eu fiquei ainda mais feliz que eu acrescentei aqui um artigo, que é o artigo 2º, e foi aprovado também no nosso projeto de lei, que diz o seguinte: fica concedido gratuidade ao portador de transtorno de espectro autista e meia entrada de 50% aos acompanhantes em casa de shows,
de eventos, estádios, ginásio esportivo, parques aquáticos no âmbito do município de Chapadinha. Então, essa lei aqui, que será sancionada pela prefeita Belezinha, de mais uma autoria do vereador Júnior Carneiro, além de criar a carteirinha, dará gratuito aos portadores de espectro autista e também 50% aos acompanhantes. Então, hoje eu me sinto muito feliz, porque a gente já tem outros projetos de leis aqui em Chapadinha aprovados. Um é o Prata da Casa, vereador Alberto, que hoje aí, se não fosse esse nosso projeto, os Prata da Casa hoje, uma boa parte são valorizados, que diz o seguinte: quando tem evento público financiado com dinheiro público, tem que ter um Prata da Casa, tem que ter um cantor, tem que ter um instrumentalista, tem que ter um boi, tem que ter uma dança. Isso é um projeto nosso também, aprovado aqui nessa Câmara. Que, inclusive, eu vou tentar, senhor presidente, eu peço a ajuda do jurídico, para fazer o rodízio dos cantores, para que todos os cantores realmente sejam utilizados naquela praça pública. Porque hoje o que a gente se vê são muitos artistas em Chapadinha, artistas na qual seguraram o carnaval do município de Chapadinha, que as bandas saíram daqui, tocavam em 2, 3 lugares, e quem garantiu o carnaval de Chapadinha foram os nossos artistas locais. Então hoje é mais um projeto de lei que eu me sinto honrado. São vários projetos de leis que o vereador Júnior Carneiro tem para beneficiar o chapadiense. Então, gostaria de dizer à Associação de Pais e Amigos dos Autistas de Chapadinha, que inclusive foi inaugurada agora, que é a segunda conquista, porque a primeira foi a associação, e a segunda agora é esse projeto de lei aprovado, que dará, além da sua carteira, a gratuidade, tanto para a criança ou os pais com autista, como também os acompanhantes, em 50%. Então, é um sonho, vereador Nildo, realizado aqui. Então, o nosso papel é esse: cobrar, elaborar leis, e venho aqui cobrar. Já foi aprovado na sessão passada, eu não estive inscrito, a reforma do chafariz da Fonte do Mato e a troca da caixa d'água. Vereadora Nildinha, que é a líder do vereador Alberto, que é a líder, que leve essa demanda para infraestrutura, porque ali, além de eu receber moradores da Fonte do Mato, eu presenciei o vídeo, as filmagens, foram fazer uma limpeza, a água completamente lama. Então, é um crime ali que está acontecendo ali com os moradores da Fonte do Mato. Me relataram aqui, fizeram o vídeo com o nome de vereadores. Eu fiz minha parte de até cortar os nomes de vereadores que eles já procuraram, já passo por lá diariamente, e nada foi resolvido. Então, é um requerimento nosso aprovado, que eu peço com carinho à prefeita municipal, peço ao Pérez, que olhe, o povo está necessitando, o povo está precisando. E dizer também que foi aprovada uma menção de aplauso aos militares da reserva remunerada, que prestaram relevante serviço à população chapadinense. E, vereador Itamar, eu postei na minha rede social, e um cidadão chapadinense, é conhecido aqui de todos nós, lá comentou: esse é seu projeto, não tem coisa melhor para você fazer. Rapaz, eu não vou responder de palavras de baixo escalão ou citar o nome do cidadão, porque, meu amigo, a Polícia Militar hoje trabalha 24 horas do município de Chapadinha. Se a Polícia Militar parar, Chapadinha para, porque vai se tornar numa criminalidade, num caos. Então, esses guerreiros aqui contribuíram mais de 30 anos servindo, protegendo o cidadão chapadinhense, saindo de casa, Isalena, sem saber se volta. Aí me vem
um babaca dizer que esse é meu projeto. Não sabe ele o que o militar faz para defender. Inclusive, eu respondi, esse projeto, esses homens, inclusive, defende a sua própria vida em Chapadinha. Então, a rede social, a gente vê certos comentários que tem hora que dá vontade de responder, dá vontade de printar, botar a cara do cara aqui na frente, porque, Alberto, é um imbecil, um babaca sem palavras, um cidadão desse. Porque a Polícia Militar, meu amigo, honro, sou policial militar, nós temos hoje aqui um policial civil, que inclusive o vereador Itamar fez parte também do projeto, assinou, temos um guarda municipal, precisamos, inclusive, senhor presidente, debater segurança pública, porque hoje a criminalidade vem aumentando, o efetivo é pouco, a culpa não é dos homens que trabalham, e sim que nós não temos viaturas suficientes, nós não temos homens suficientes, e hoje tem um curso de formação em São Luís. Se nós, a classe política de Chapadinha, se unir, senhores vereadores, a gente traz para Chapadinha mais policiais militares. É o que nós estamos precisando para aumentar tanto o efetivo como o número de viaturas rodando em Chapadinha. Então, são heróis, são guerreiros que merecem. Aqui, todo ano, todo mês, eu faço homenagem aos militares, porque, além de ser minha classe, arrisco sua própria vida dioturnamente, pessoal. Aqui, se dá uma briga de casal, é a Polícia Militar. Se briga até um cachorro, é a Polícia Militar. Então, tudo se liga para a Polícia Militar. Então, queria agradecer aos nobres vereadores por terem também aprovado essa menção de aplauso a todos esses militares que já se aposentaram, passaram 30 anos de contribuição, e dizer que eu estou feliz. Esse meu projeto de lei aqui, se o presidente autorizar para a mídia fazer uma divulgação, aqui o Zezinho, porque aqui vai abranger muita gente em Chapadinha, muita gente mesmo. Que nem, senhor presidente, eu falei daquela associação das mulheres que teve aqui, senhores vereadores, que eu disse para a associação não intervir política. A associação das mulheres, defender as mulheres, defender a categoria, é o que eu peço também para a MAC. Ser uma associação independente, crescer sem envolver nome de político, de A ou B, porque prefeito ou prefeita é passageiro, passa 4 anos. E a associação que nós aprovamos aqui é para a vida inteira, é para defender as categorias, a categoria. Então, é uma conquista feita aqui pelo vereador Júnior Carneiro. Vou repetir mais uma vez para quem está me assistindo. Institui a carteira de identificação de pessoas com transtorno de espectro autista TEA no município de Chapadinha. E o artigo 2º diz o seguinte: fica concedido gratuidade ao portador de transtorno de espectro autista em casa de show, eventos, estádios, ginásios esportivos e parques aquáticos, e 50% meia entrada aos acompanhantes. Então, essas são minhas palavras, senhor presidente. Peço desculpa aos ouvintes por estar afastado, mas a gente já retorna com um grande projeto de lei aprovado. Meu muito obrigado e parabéns à Associação AMAC. Tempo de liderança, presidente. Vereador Alberto, 10 minutos pela liderança do governo. Senhor presidente, senhores vereadores, galeria, imprensa, todos que nos ouvem na Rádio Câmara, na TV Baixo Parnaíba, boa tarde a todos vocês. Eu não poderia deixar de vir a essa tribuna mais uma vez para lamentei na sessão anterior e lamentar mais uma vez nessa sessão. E na próxima sessão, quando a vereadora Mônica estiver no plenário, acabou de sair, eu trarei desenhado para que ela possa entender de fato que o processo que foi colocado nas redes sociais, num blog, de forma maldosa, de forma irresponsável, de má fé, que eu disse na sessão anterior que era má fé por parte dos blogs, mas acreditava que não poderia ser de má fé por parte da vereadora. Mas foi, de fato, comprovado hoje
que é má-fé por parte da vereadora Mônica, porque o processo que compõe o exercício financeiro de 2021, ele tem o número 3680-2022. E só tem apenas o protocolo das prestações de conta de 2021. Não tem sequer o RIT de distribuição para que possa ser avaliada essas contas e possa, de fato, ser julgada. Então, é lamentável a fala da vereadora Mônica de vir aqui, mais uma vez, endossar uma fake news colocada no mundo virtual para tentar denegrir a imagem de um governo que tem feito muito por Chapadinha, que tem feito muito pela educação, pela saúde, pela assistência social, pela infraestrutura do nosso município. Mas a gente entende que o perfil da vereadora Mônica está alinhada justamente àquilo que ela representou na gestão anterior. Tal fato, por isso que saiu às escondidas quando perdeu as eleições, entregou o município a terceiros e se escondeu, desapareceu e nunca mais voltou. Deixou contas a pagar na saúde, deixaram contas a pagar na educação, 13º, dezembro. Então é lamentável a fala da vereadora Mônica vir nessa tribuna. Não conhece, não sabe o que é tempo integral, não sabe que há duas modalidades quanto à escola, o ensino de tempo integral. Ao mínimo, aquela escola em tempo integral que tem um mínimo de 7 horas, onde 4 horas de forma regular e 3 horas no contraturno, onde essa criança pode ir em casa. E nós temos hoje, eu convido a vereadora Mônica mais uma vez, como eu convidei na sessão anterior, para visitar. Não é vergonhoso visitar a primeira escola em tempo integral, inaugurada pela prefeita Belezinha, pela primeira vez no município de Chapadinha, pela primeira vez no Baixo Parnaíba, pela primeira vez nessa região tão carente, que necessita de investimento da educação, e que a prefeita Belezinha tem dado um show de investimento. Para conseguir mudar os indicadores da educação, não é da noite para o dia, nós sabemos que é uma construção, e a prefeita Belezinha tem demonstrado isso, que é fundamental dar conforto para as nossas crianças, é fundamental dar conforto aos nossos professores que estão em sala de aula, para que a gente possa dar condições daquele aluno ter o melhor desempenho educacional. É importante, sim, fazer formações pedagógicas, como aqui, mais uma vez, a vereadora Mônica Pontes veio mentir. Foi realizado, sim, jornada pedagógica em 2022, foi realizado formações continuadas em 2023, e se vai fazer agora, é uma decisão da gestão, mas vai ser feita, independente de ser no início, no meio ou no fim do ano. Não há nenhum objetivo político para a formação dos gestores nesse momento, dos professores nesse momento. Há uma preocupação constante com base nos dados que se receberam. Nós vínhamos numa fonte decrescente dos indicadores do IDEB do nosso município, antes mesmo, aí na gestão do ex-prefeito Magno. Chegou a pandemia, os desafios foram imensos, a prefeita Belezinha colocou os plantões tira dúvida, colocou em sala, nas rádios, programas para tentar combater e evitar que as nossas crianças pudessem não estar acompanhando a educação do município. A prefeita Belezinha montou estratégia com a secretária Nara Macedo. Conseguimos vencer o desafio de 2021 e a gente tem dado acenos muito positivos com investimento. E aqui eu desafio a vereadora Mônica a ir para uma sala de aula sem um ar-condicionado. A vereadora Vera, na sessão anterior, também disse que pouco importava uma escola com ar-condicionado, que fez até alusão a uma panela velha que faz comida boa. É de forma irresponsável uma fala dessa. A prefeita Belezinha tem dado demonstrações concretas que os investimentos da educação têm sido, de fato, traçados no caminho correto. E eu tenho certeza absoluta que, além das medalhas entregues às crianças, recentemente ali no Rincão Boa Nova, é um aceno positivo para que a gente possa ver de forma igualitária que os nossos alunos possam, a médio e curto prazo, possam melhorar os indicadores da educação do município. E a prefeita Belezinha tem feito esses investimentos e, com certeza, logo em breve, neste ano, no próximo ano, a gente continuará vencendo esses desafios que nós temos enfrentado na educação. A merenda está sendo fornecida,
A escola está sendo melhorada, o professor está recebendo informações pedagógicas e eu tenho certeza que esses caminhos que estão seguidos, nós teremos resultados positivos logo em breve. Eu queria também destacar que estive ontem, foi muito rápida a inauguração da escola em tempo integral, da creche em tempo integral. Estive ontem visitando a gestora Lúcia, parabenizei ela e todo o corpo presente. Faço esse convite à vereadora Mônica e todos os outros vereadores que queiram estar presentes para conhecer. Uma escola em tempo integral, de forma ininterrupta, como está funcionando, às 7 horas da manhã, as crianças entram na creche e vão sair às 5 horas da tarde. Passa o dia inteiro recebendo um café da manhã, um lanche, um almoço, um lanche, um jantar. Uma escola em tempo integral, de forma ininterrupta, ela reduz pela metade a capacidade dela de receber aluno, porque lá tem berços. Não se pode colocar 50 alunos dentro de uma sala em tempo integral, onde o aluno entra às 7 horas da manhã e sai no final da tarde dentro de uma sala de aula. Ela tem que ser reduzida, aquela quantidade de alunos, para que os professores possam estimular a capacidade cognitiva, aquelas crianças a melhorar o seu desempenho educacional. E eu tenho certeza que o resultado será muito positivo. No primeiro ano, no segundo ano, ontem a gestora daquela creche me disse que após a inauguração choveu de gente procurando mais e mais matrículas, que infelizmente, mas esse foi um grande passo. Aqui a vereadora Mônica, de forma, infelizmente, de forma muito irresponsável, tenta jogar como se aquilo não fosse importante. É importante, sim, aquele primeiro passo dado da primeira creche em tempo integral entregue para o município de Chapadinha. E eu tenho certeza que, com a demanda que está surgindo, a prefeita... Boa tarde a todos, boa tarde a todos os colegas vereadores, a todos que estão nos acompanhando. Boa tarde a todos que estão em suas casas acompanhando nossos trabalhos aqui na casa. Meu boa tarde a todos. Senhor presidente, quem me traz hoje aqui a essa tribuna é falar um pouco sobre a indicação de um projeto para beneficiar as pessoas carentes da nossa cidade de Chapadinha, moradores, a pessoas que vêm de outras cidades, que ficam nos sinais, que ficam nos supermercados, que ficam nas farmácias da nossa cidade, para que essas pessoas possam ter um acolhimento melhor, para que elas possam ter o direito de ter um tratamento correto, para que elas possam ter uma vida normal, igual a cada um de nós. Essa indicação é uma indicação da vereadora Vânia. Eu faço isso porque inúmeras vezes eu já tive em supermercados e às vezes a gente passa o nosso dia a dia tão corrido e a gente acaba até não olhando para o nosso próximo, que são essas pessoas, que às vezes que são usuários de drogas, pessoas que têm distúrbios mentais, que a gente sabe que precisa de todo um tratamento, de todo um profissional mais adequado para essas pessoas. E isso me chama muito a atenção, porque às vezes é 1, 2, 3, 4 pessoas, mas que daqui amanhã pode ser 20, 30, e que nosso município de Chapadinha não possa mais ter nem condições de fazer uma casa de apoio para essas pessoas, e que a gente possa também estar de mãos dadas entre a prefeitura municipal, entre nós vereadores, nós como cidadãos chapadinhenses, como pessoas que nós somos, com a nossa personalidade, com o nosso lado humano, para que a gente possa não olhar somente para nós, mas que a gente possa olhar a essas pessoas com um olhar criterioso, com um olhar humano, porque às vezes nós pensamos muito em nós, por nós termos uma vida corrida, mas esquecemos de olhar a outras pessoas que são menores do que a gente, mas que estejam num momento delicado para que elas possam ser acolhidas, para que a gente possa dar uma mão amiga para elas no momento que elas mais precisam, que são esses momentos. E que essas pessoas daqui uns dias, com esse tratamento, com esse auxílio, com esse encaminhamento, com esses profissionais, elas possam ter uma vida normal como cada um de nós. E que um dia elas possam olhar para nós que somos políticos, para nós que somos representantes do povo, e ver a nossa contribuição como pessoa, a vida de cada um desses cidadãos, moradores de rua da nossa cidade de Chapadinha. E
Algumas vezes eu tive em algumas farmácias de Chapadinha e me chamou muita atenção, porque essas pessoas às vezes passam fome, passam necessidades, que às vezes isso chega a doer na gente, porque às vezes essas pessoas não têm realmente o que comer e não têm um local específico aonde elas se direcionar. Né? Então essa é uma indicação da vereadora Vânia, deixo aqui essa indicação para que realmente a gente possa fazer um projeto em conjunto para que essas pessoas sejam beneficiadas. Né? E eu gostaria também, presidente, nessa ocasião, falar um pouco sobre o bairro do Campo Velho, que foi um bairro que já foi contemplado pela nossa gestão, da nossa prefeita Belezinha, que vem trabalhando diariamente dentro da nossa cidade e que eu estive juntamente com alguns moradores do bairro da Rua Santo Antônio, né, e que ali precisa de melhorias naquelas ruas. E eu já estive sentado com o secretário de infraestrutura e dizer àqueles moradores que irá sim ser beneficiado, assim como tem sido beneficiado a inúmeras ruas e bairros da nossa cidade de Chapadinha. Chapadinha hoje é notório, a gente vê em todos os bairros, em todas as ruas, no centro da cidade, no maior bairro que nós temos em Chapadinha, exemplo como o Areal, o Recanto dos Pássaros, é notório a gente ver a prefeitura trabalhando incansavelmente. Isso mostra uma gestão de responsabilidade, de compromisso que a nossa prefeita municipal, Lucilene Belezinha, vem tendo por Chapadinha. E o que mais me orgulha como pessoa e como acompanhante fiscal do povo é fiscalizar o trabalho da gestão municipal, e me orgulha muito em dizer esse olhar que a nossa prefeita vem tendo dentro de Chapadinha em se preocupar em planejamento. Planejamento é algo que você planeja, que sai do papel para uma execução, para que a toda a nossa sociedade, que todo o nosso povo, ele seja contemplado com um trabalho de qualidade e de responsabilidade. Porque vem toda uma logística, vem a Secretaria de Obras, vem a necessidade da população, vem o orçamento municipal e vem também as empresas que concorrem às licitações e que são contempladas e que merecem ser e receber os seus devidos recursos, os seus pagamentos, que hoje, dentro de Chapadinha, é notório a responsabilidade que a nossa prefeita, Lucilene Belezinha, tem com todos os servidores municipal, com todas as empresas que prestam serviço dentro de Chapadinha. Então, isso, eu me sinto orgulhosa em falar isso a essa tribuna, a essa casa, a minha população, da responsabilidade que a nossa prefeita Belezinha tem por Chapadinha. E eu até lamento muito desmoralizar a nossa prefeita Belezinha, desmoralizar a qualquer um de nós chapadinenses, porque nós somos 85 mil pessoas. A prefeita Belezinha, eu tenho certeza e tenho acompanhado o trabalho dela, porque quem acompanha o trabalho dela através das redes sociais e também nos bairros vê que ela não tem tempo para isso. Uma prefeita como a prefeita municipal que nós temos em Chapadinha, ela é incansável. Mesmo ela doente, mesmo ela operada, ela estava entregando creche. Ela estava inaugurando um prédio novo da assistência social. Ela estava presente aonde o nosso povo vulnerável precisa. A nossa prefeita Belezinha estava presente. O nosso deputado, ele tem sido incansável, que mesmo depois de ter passado por momentos difíceis de saúde, em nenhum momento ele mediu esforço para contribuir com o nosso município de Chapadinha. E isso é notório, a gente vê na educação do nosso município de Chapadinha. Sou ex-secretária de Chapadinha de Educação e sou hoje defensora do povo, representante como vereadora que estou hoje, sou professora e me orgulho muito em Chapadinha termos uma creche e ter inaugurado uma creche do tempo integral dentro do nosso município de Chapadinha. Isso mostra que a prefeita Belezinha, ela não se preocupa com conversa nem com picuinha. Ela se preocupa com o desenvolvimento e com a educação de qualidade do nosso município. Ela não mede esforço nenhum para que a nossa população seja contemplada com a educação de qualidade. É notório hoje, quem acompanha as escolas municipais, quem acompanha o trabalho da SEMED, a formação continuada. Agora, quem não tem o conhecimento da educação municipal, é lamentável suas falas.
Porque quem acompanha sabe a formação continuada e uma jornada pedagógica pode ser no primeiro bimestre ou no segundo bimestre. Não existe isso, porque dentro do município de Chapadinha nós temos a educação integral e ela funciona em todas as escolas municipais. Hoje é notório a gente ver as formações continuadas por cada bimestre, sendo cada ele educação infantil, para que seja feita uma qualificação pedagógica diferenciada, para que as nossas crianças sejam contempladas, porque uma creche é diferente do ensino fundamental. E é notório a gente vê a CEMED trabalhando diariamente com as suas formações continuadas. Isso é desenvolvimento dentro da educação do município de Chapadinha. Existe por trás de uma formação dessa toda uma equipe. Dentro da CEMED, eles trabalham diariamente, diuturnamente, sejam eles sábado, domingo e feriados. E quem realmente sabe desse trabalho, vereador Alberto, é o nosso povo, é os nossos alunos, são os pais dos nossos alunos, porque eles sim que falam das escolas municipais de Chapadinha, da qualidade de ensino, eles falam do prédio físico que tem tendo, que está tendo dentro da nossa cidade, dentro dos nossos bairros. Chapadinha tem 32 escolas na sede, a gente vê 32 hoje escolas todas climatizadas. Quantos alunos particulares não saíram das suas escolas particulares para vir para a rede pública? Porque tem ensino de qualidade, porque tem um prédio de qualidade, porque tem responsabilidade, porque tem professor. Quantos professores da rede municipal de Chapadinha passam pela nossa formação? É o mesmo que trabalha nas escolas estaduais, somos os mesmos que trabalham nas escolas municipais. E são eles que estão ali diariamente se doando para que os nossos alunos atinjam as metas. Quantos alunos hoje dentro da rede municipal, hoje passam por uma equipe de educação especial? Quantos alunos nós temos com transtornos que não têm, que não sabem e que hoje estão passando por uma equipe que são tratados pelo psicólogo, pela equipe de acompanhamento, pelo AIEE, que tem várias escolas do município de Chapadinha. É lamentável utilizar essa tribuna para falar em verdades da educação do município de Chapadinha. Eu sou professora, estou vereadora, mas eu acho inadmissível falar da educação que a gente vê em todas as escolas municipais do nosso município de Chapadinha. A secretária Nara tem trabalhado incansavelmente com a sua equipe. Respeito a cada profissional que estão nas suas salas de aula, porque hoje Chapadinha tem sim qualidade de ensino, Chapadinha tem sim e ela tem crescido. E é notório que as pessoas vejam isso, é notório que as pessoas acompanhem isso, porque quem vai falar não é só a vereadora Vânia, não, vereador Nildo, vereadora Nildinha, quem fala é toda uma população, é todo um povo. Eu jamais vou falar algo que eu acho, que eu vejo, mas eu vou aonde a secretária, eu vou na diretora da escola, eu vou na Secretaria de Educação, falar com as coordenações, porque dentro da CEMED tem todas as coordenações. Educação do campo, aqui da cidade, nós temos todas uma equipe de profissionais. Isso é lamentável, mas o que me deixa feliz é em saber que o nosso povo acompanha e a gente vê isso hoje em todas as ruas que a gente passa, em cada bairro, vereador Alberto. Então, eu queria dizer a cada um de vocês que acompanhe os trabalhos municipais, acompanhe o benefício que Chapadinha tem recebido através de uma gestão de qualidade, compromisso e principalmente valorização às pessoas que realmente precisam de uma gestão pública com qualidade, com responsabilidade. Não é só falar bonito, existe por trás uma responsabilidade aonde toda a nossa população tem que ser contemplado, seja ele rico, pobre, branco, preto. A prefeita municipal trabalha para todo um povo só, que são nossos 85 mil habitantes de Chapadinha. Parabenizo a prefeita Belezinha. Antes, eu nem conhecia a prefeita Belezinha, eu via falar, fulano falava. Hoje, eu utilizo essa tribuna para falar, porque eu conheço, acompanho e vivencio o trabalho incansável dessa mulher. Uma mulher essa que tem
o respeito e a consideração de todos os chapadinenses que se preocupam com a nossa população, que se preocupa com a educação de qualidade, que se preocupa com aquele que vem da zona rural e utiliza a Secretaria de Assistência Social no bairro da Aparecida, contemplado com a Secretaria de Qualidade, de respeito, chegar, ser bem atendido, sentar numa cadeira digna, ter um momento de eu me sentir importante no setor público de Chapadinha. É isso que é importante, é isso que é gratificante, é isso que me deixa feliz em ser hoje uma vereadora, mas eu sou também uma chapadinense. E me sinto feliz em estar em minha casa ou estar nas ruas de Chapadinha, mas eu saber que o nosso povo está sendo acolhido e abraçado por uma gestão de responsabilidade. É notório a gente ver, quando vem as pessoas da zona rural, que geralmente são meus amigos, que vêm à minha casa, que eu levo algum setor de Chapadinha, vereadora Vânia, todo mundo me tratou bem. É para isso que nós somos pagos, é para isso que nós estamos aqui. A prefeita Belezinha, por trás da gestão da prefeita Belezinha, tem os seus secretariados. Ela determina que eles atendam os seus, a população do nosso povo. Não é preciso a vereadora Vânia estar todo dia na casa da prefeita Belezinha, porque ela tem uma equipe de compromisso. Você liga para o secretário de Assistência Social, ele está presente. Você liga para a secretária de Educação, ela está presente. Você liga para o secretário de Obras, que é incansavelmente o secretário de Obras, Pérez Galvão. Quero até aqui parabenizar e que continue humanamente tratando a nossa população, porque se nós estamos aqui é porque o povo confiou em nós estarmos aqui hoje. Se a prefeita Belezinha está prefeita hoje dentro de Chapadinha, é porque a população de Chapadinha quis a prefeita Belezinha e hoje o povo de Chapadinha é contemplado com a gestão da prefeita Belezinha. Então eu parabenizo aqui não somente a gestão Belezinha, eu posso até não estar todos os dias na casa da prefeita municipal, porque eu não preciso estar todos os dias na casa da prefeita municipal. Mas eu acompanho o trabalho da prefeita municipal, procuro seus secretários, eles estão lá para executar o que a prefeita determina. É esse o meu compromisso com a população de Chapadinha. Deixo aqui, a cada um de vocês, a cada chapadinense, que observe em cada fala, em cada tom, em cada maneira, que observe a cada manifestação de cada um de nós vereadores, para que vocês possam fazer um julgamento, realmente um julgamento que seja acolhedor ao nosso povo de Chapadinha. Essas são as minhas palavras por hoje, senhor presidente. Não havendo mais nada tratado, declaro encerrada. Senhor presidente, os 2 minutos de liderança da oposição. Já declarei encerrada, vereadora. Perdão. Perdão, mas aí fica chato o presidente. Já tinha encerrado a sessão. E prometo que lhe dou da próxima vez com toda tranquilidade, mas já tinha declarado encerrado. Perdão, por favor.